Hoje você vai aprender, hoje você vai compreender que o que nós vimos falando há quase 10 anos está se tornando realidade. Afinal, você não vive no Alice, no País das Maravilhas. Aqui é o verdadeiro Black Mirror, o verdadeiro show de horrores. Então, você que acompanha o meu canal sabe muito bem que nós somos contra esse sistema. E não importa se é Estados Unidos, Europa ou Brasil, o sistema sempre tende à serventia e escravidão do proletariado, da galera que contribui para esse sistema. O sistema arranca tudo e lhe oferece algumas migalhas. Quantas vezes que nós não falamos para você ir morar no campo? As pessoas, elas não entenderam o que é morar no campo. Elas não entenderam. Porque morar no campo não é basicamente você comprar um sítio num condomínio fechado, onde tem um condomínio de sítios e você simplesmente usar água, energia, ficar pagando mensalidade para você sobreviver, não é isso. Quando a gente fala de campo, é o quê? Sobrevivência. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui para vocês. A minha luz aqui é uma porcaria, meu irmão. Eu não consigo chegar em 127 volts. Ah, geralmente os meus equipamentos aqui ficam por volta de 80 volts, tá? Isso porque eu não adequei a energia ainda da minha residência. Mas basicamente é o seguinte: você não pode depender do sistema se você quer viver de forma decente nos dias de hoje. Ah, mas eu não entendi o que você falou. Eu vou explicar. Olha essa notícia aqui. ANEEL reajusta em até, mas na verdade nós sabemos que já está chegando nos seus 64%, né? A reajusta em 64% o valor da cobrança extra na conta de luz para o período de 2022-2023. Meu irmão, 64% a mais. É o que eu falo para você, a gasolina, ela não sobe 5% ao ano. Ela sobe 30, 40. A conta de luz, olha aí. Aí eles vão dizer que é por causa da taxa vermelha, é o período de seca, de estiagem, seja lá o que os cientistas malucos querem falar. Aí eles falam que os reservatórios estão vazios e mostram aquela foto do. É sempre assim, aquela foto do urso polar, né? Ele em cima de uma cratera de gelo e ela derretendo, ele não sabendo o que fazer, como se o urso polar não nadasse, né? E aí a gente sabe sobre tudo o que está acontecendo nesse mundo. Aí chega a época de chuva, a gente vê enchentes, desabamento, represas com portas sendo abertas. Eles vão lá e abaixam 64% do valor da conta de luz? Eles abaixam 2%, porque o otário que é o contribuinte não está nem aí, meu irmão. É só musiquinha no TikTok. É só xereca fedorenta, é isso que o povo gosta. E aí simplesmente eles vêm com uma desculpa, taca o valor lá em cima, quando as comportas fica cheia, tem que abrir as comportas, eles não abaixam, abaixam 2, 3%. Aí bota aquela conquista, bota um otário com a bandeira do Brasil, conseguimos 2%, aumentou 64%. É o que eu venho falando. Aí quando eu falo para as pessoas que, meu, tu vai morar no campo, tu não pode ter energia do governo, cara. Tu não pode ter energia do governo. Não pode. Ah, mas eu vou colocar, Humberto, eu vou colocar aquele painel solar, aquele painelzinho solar que devolve energia para o governo. Vai ser uma maravilha. O painelzinho solar. Meu irmão, você vai contar para o governo que tu tem painel solar mesmo, o seu animal? Vai mesmo? É óbvio que não. Não, fica tranquilo. Eu vou devolver energia para as estatais e depois eu reutilizo. Maravilha. Os caras querem taxar o sol, tacar imposto em cima de quem usa painel solar, seu animal. As pessoas, meu irmão, as pessoas elas têm um atestado de otário assim na cabeça delas. Eu não sei mais o que eu digo para vocês. Você vai morar no campo, primeira coisa, coloca na sua cabeça. Eu vou dar algumas dicas para você, tá? Primeira coisa, vai morar no campo? Coloca um fogão a lenha. É o fator número um. Você tem que ter um fogão a lenha na sua propriedade.
Você vai morar no campo, tem que ter um fogão a lenha. Se você não tem residência e vai construir, vai ficar melhor. Mas se você tem residência, você vai ter que refazer a sua residência dessa maneira. Coloca um fogão a lenha. Nesse fogão a lenha, pode ser um fogão gaúcho, que usa menos lenha. O fogão a lenha mineiro, ele parece um Opala, um Maverick, gasta lenha pra cacete. Agora, o fogão gaúcho, cara, ele é mais tranquilo. É uns toquitos de lenha. Eu tenho fogão gaúcho e fogão mineiro, tá? Mas é uns toquicos de lenha que tu gasta e dura a noite toda. Aí tu vai lá, bota um fogãozinho gaúcho comum, tá? Tem até a marca Maestro aí, que é bem conhecida. Vai lá, pega um toquinho de lenha. Aí a lenha, ela vai servir para duas coisas. Primeiro, ela vai aquecer a sua casa. O mundo está esfriando, então você vai ter uma casa aquecida. Ponto número dois, você pode aquecer panelas de água para você tomar banho, né? Na pior das hipóteses. Ponto número três, se você quiser mais comodidade, o que que tu vai fazer? Tu vai pegar uma serpentina de cobre, não vai usar plástico, né? Vai usar cobre, vai fazer uma serpentina de cobre que ela entra na chaminé do fogão a lenha, o chaminé é removível, e dali, cara, ela vai para um tanque de condensação. E desse tanque de condensação pode ser um tanquezinho de 80 litros, depende da sua família, né? Às vezes tem uma penca de filho, uns 200 litros, mas geralmente é 80, porque sempre mistura com água fria. E aí você cria um circuito, né, que leva essa água. Ó, eu tenho esse circuito. Nessa propriedade minha, eu tenho em dois banheiros, que são os chuveiros, eu tenho um chuveiro. Depois eu vou mandar uma foto para vocês verem. Eu tenho um chuveiro que é basicamente esse chuveiro, que é com serpentina, que a água cai de serpentina, e tem um chuveiro elétrico, né? Então, dependendo da situação, eu viro a chave e eu uso. E aí eu tenho os dois banheiros assim, a pia da cozinha para lavar a vasilha, ela é aquecida. E eu uso exatamente assim, com o fogão a lenha. Então, o fogão a lenha, o que ele faz? Olha só coisa interessante. Ele, além de trazer, fazer contribuir com a comida, ele aquece a água, ok? Aquece a casa. Se eu precisar secar a roupa, é só eu colocar em cima do fogão um varal, ou colocar a roupa próximo dali, que vai esquentando, vai passando. Outra coisa interessante, além de tudo isso, ele ilumina a sala, né? Porque se você tem um fogão, por exemplo, que ele tem um vidro temperado, ele ilumina a sala. Você não precisa usar energia elétrica. Então, o fogão, ele serve muito bem para isso. Aí, a dica que eu dou para vocês é o seguinte: o fogão, ele resolve todos os seus problemas. E aí, o que que você pode fazer? Depois que você resolveu esse problema de água, meu irmão, tenta entender uma coisa. Coloca painel solar somente para coisas básicas: geladeira, máquina de lavar e talvez uma internet, um notebook, um celular, uma coisa assim. Tá entendendo? Agora, tem geladeiras, eu não uso, eu uso geladeira comum. Mas a minha meta com a minha família é essa. Tem geladeiras que tu bota um vaso, aí tu bota por exemplo, vaso aqui é o número 30. Tu pega um vaso grande, número 30, coloca ele. Aí tu pega um vaso número 27, por exemplo, que é menor, ou 23. Aí tu bota um vaso dentro do outro. Aí você vai colocando areia dentro desse vaso, no intervalo dos dois vasos. Isso é uma técnica egípcia de resfriamento. E no final, quando você colocar a terra até nivelar, você coloca água para a terra condensar. E aí vai colocando a terra, não, desculpa, areia, até chegar no nível que, mesmo colocando água, ela está naquele nível. E aí, o que que você vai fazer? Como é que funciona essa geladeira sem energia? Você vai simplesmente, depois que ela chegou no nível da areia, né, entre um vaso e outro, vaso de barro, né, você vai colocar um pano, vai encher de água em volta, vai colocar um pano. Todo o calor, ele vai ser transpirado para cima. E aí a temperatura dentro desses vasos beira 8 graus, que é a mesma coisa de uma geladeira, só que de graça. A única coisa que tu tem que fazer é ir molhando aquela de tempos em tempo, cada 2, 3 dias ali, aquela areia para conservar os alimentos. Nós, a gente, o maior vilão da geladeira é a carne, campeão. A carne nossa é o maior vilão. Nós, seres humanos, a gente tem um atestado de trouxa na nossa cara, que a gente come arroz, que é um péssimo alimento, não tem nenhum fator nutritivo, só faz mal para a saúde. Feijão, o alimento que mais faz mal para a saúde. A gente tem essa atestado de trouxa. O mundo inteiro ninguém come arroz com feijão, mas o brasileiro. E aí o que acontece? Olha que coisa interessante. A gente come arroz, que é um alimento dificílimo de cultivar. E feijão, cara, que é um alimento que gera problemas em nosso, sabe? Você pode comer o feijão, mas desde que uma vez por semana. Aí o que acontece? A gente só come porcaria, né?
Aí, olha só, o nosso maior vilão é a carne. O brasileiro, ele é habituado a comer carne bovina. Eu gosto de carne de boi, eu tô estragado nesse âmbito. E aí, o que acontece? A gente come carne bovina. A carne bovina é um processo longo pro boi empurrá-lo. É um processo longo, campeão. Agora, quando a gente come galinha, é muito mais rápido. Você não precisa de um congelador para você comer galinha. Entendeu? Por exemplo, a gente precisa comer carne todos os dias. A gente pode comer carne dia sim, dia não, a cada 2, 3 dias. Só que aí o que acontece? Vou dar uma dica para você. Ou você pode simplesmente defumar a carne, né? Defumar numa certa temperatura, ou salgar a carne, desidratar ela e durar também. Só que o que acontece? A gente comer alimentos, por exemplo, coelho. Ninguém fica vindo passar no televisor, coma coelho. Coelho é um alimento fácil de você. É um animal fácil de você criar, não tem praticamente quase que nenhuma doença. E você consegue procriar na sua fazenda em abundância para a sua família. Né? E não faz barulho, né? Fora galinha também é um excelente alimento. Aí o que acontece? Só que a galinha demora, né? Demora para ter carne. Aí o que acontece? Se você se habitua a isso, você não precisa de um freezer. O nós precisamos de uma geladeira é muitas vezes para quê? Para conservação dos alimentos congelados. Saiu dos alimentos congelados, tudo que está dentro da sua geladeira, tirando aquela comida velha, né? Que você, em vez de você fazer uma bacia de comida e ficar estocando para 3, 4 dias, você pode fazer uma quantidade menor e todo dia fazer uma quantidade menor, para não precisar guardar na geladeira. Tirando aquela carne, a gente usa a geladeira só para esfriar os alimentos, para uma cerveja. E esses vasos egípcios, eles funcionam muito bem. Eu vou fazer aqui no canal, no Brasil Resiliência Cristã, e você vai acompanhar. Então a ideia é não depender do sistema, cara. Não dá. Aí você fala assim, meu, esses caras são loucos, esses caras que falam sobre conspi, parará, pururu, ração, é um lobo. Não, mano, eu sou realista. Meu, imagina ano que vem, cara, se vai subir 64%, ano que vem sobe mais 50%. Aí é 64% mais 50% do valor que já estava excedido. Ou seja, vai representar aí uns 150%. Aí eu te falo, o seu salário aguenta pagar? O cara tá pagando lá R$ 200 de conta de luz. Em 2 anos o cara paga 400. Aí não aguenta pagar, velho. Não aguenta. Aí em 6 anos o cara tá pagando R$ 800 de luz. Em 6 anos. Em 10 anos o cara tá pagando R$ 1.000 de luz. Se você ganha R$ 1.000 pra ficar gastando com luz. É o que eu falo. Então a pessoa ela tem o um instinto de preservação é floresta, velho. Não tem o que falar. Não é você comprar. Meu, a coisa que mais estourou aqui no Brasil é fazendinha. É comprar 1.000 metros quadrados. O cara acha, ele acha que existe uma barreira magnética que ninguém vai vê-lo ali nos seus 1.000 metros quadrados. Quem mais vai ferrar você são os seus vizinhos, só para avisar para vocês, e os seus familiares. Então, o cara acha que tem uma barreira de 1.000 metros que ninguém vê ele ali dentro. Você tem que comprar propriedade que não tenha vizinho em volta, tá? E que você tenha a capacidade de produção. Não é inventar roda em 1.000 metros e acha que isso vai funcionar, cara. Você vai andar com os burros na água. Aí o que acontece é o seguinte: o preço da conta de luz só vai aumentando, só vai chegando, só vai aumentando. Vai chegar o um momento que ninguém vai aguentar pagar. Aí eu falo para você o seguinte: se você se habituar a não usar energia elétrica, você não vai sofrer tanto. Se você, por exemplo, olha a coisa interessante, por exemplo, tá? Olha só, o que que você pode fazer? Programa a sua família. Por exemplo, eu tenho a mais ou menos aqui nessa direção, eu não sei se eu dá para vocês ver, mas nessa direção aqui. Eu tenho uma cachoeira que fica 600 metros da minha casa, né? Eu mudei de fazenda, só que tem uma cachoeira ali que fica 600 metros da minha casa, né? Eu não gostaria de ter que andar na cachoeira para pegar água, mas se precisar, eu pego, não vou pegar balde, né? Eu tenho uns recipientes adequados, pego lá 10 litros em cada mão, 15, pego 30 litros e carrego, faço duas viagens por dia de sede, ninguém morre, né? Fora a outra nascente que eu tenho aqui próximo também. Só que é o seguinte, deixa eu explicar uma coisa para você. Programe a sua vida para não depender do sistema. Para você é não depender o mínimo possível. Se você, olha só, se você não pagar esgoto, não pagar água, que você tem um poço artesiano, um poço australiano, é muito inteligente, procura assim, carneiro hidráulico para você buscar água no fim do mundo sem energia elétrica e procura poço australiano para você buscar água no fim do mundo sem energia elétrica. Somos dois, poço australiano e carneiro hidráulico. Meu irmão, é a revolução do século. Aí você tem esses dois. Depois você vai colocar o seguinte: um painelzinho solar simples, ok? Não vai dar bandeira. E vai usar o mínimo, cara, usar lenha. Planta eucalipto. Eucalipto é uma árvore que ela tem um corte a cada 2 anos e meio. Né? Fora 2 anos e meio, pro cara que tem a família, pro cara que tem a família, meu irmão, você vai ter estoque de lenha infinita. Porque você corta o eucalipto, ele cresce. Corta, ele cresce. A semente cai no chão, cresce. Então, é uma coisa que é lenha infinita.
E é uma excelente lenha, tá? Aí é o seguinte, tu vai ter a sua lenha. Se você não paga energia, não paga gás, porque o gás está subindo pra caramba, você não vai pagar praticamente a água nem o esgoto. Meu, você vai, e você não vai pagar também para condomínio, né? Isso, o máximo que você vai pagar é um ITR, né? Que é um imposto rural. O imposto de uma propriedade, geralmente é em torno de 80, R$ 200. ITR é 4, R$ 5, né? Que você paga anualmente, dependendo do seu imóvel, né? E aí acontece o seguinte, cara, você vai ter só o ITR para pagar. Se você produz o seu alimento, por exemplo, batata, troca o arroz por batata. Em vez de, para, o pessoal adora tacar tempero, o brasileiro adora um temperinho, cara. O tempero estraga a comida. Porque, olha só, se você vai comer batata e toda vez que tu come batata, tu bota tempero, você vai passar 3 dias, você não vai aguentar comer a batata. A batata ela tem que ser cozida e comida ao sal. Para quê? Para que você não enjoe dela. Todo alimento que é temperado, você enjoa. Pensa um pouco, raciocina. Pega lá um frango de sábado, domingo. Tô ligado que você comeu um franguinho final de semana aí, né? Pô, comenta aqui nos comentários. Cara, se você comer só aquele frango todos os dias, não importa, vai passar 20 dias, você vai desagradar daquele frango. Por que que tu acha que no mundo inteiro os caras tacam menos tempero que no Brasil? Porque os caras só têm aquilo para comer e o tempero ele realça e gera uma fadiga em sabor. E aí o que acontece? Batata só no cozida no sal. Substitui o arroz. Pega lá, planta uma couve, uma abobrinha, uma coisa simples. Planta o que você for comer, campeão. E tenha animais. De tudo o que vai acontecer? Você não vai gastar dinheiro com comida. Você vai gastar com produtos de limpeza, né? Mas aí não tem o que fazer. Você pode usar, talvez, a gordura dos animais para produzir sabão, mas aí também, né? Pode fazer também. Mas, meu, sem gastar dinheiro com comida, sem gastar dinheiro com luz, sem gastar dinheiro com esgoto, sem gastar dinheiro com água, meu, você vai conseguir, cara, ter um custo de vida muito baixo no Brasil. Aí você fala assim, mas por que que eu tenho que buscar um custo de vida baixo? Eu ganho 4, 5 mil reais, não faz sentido, eu ganho 2 mil reais. Não faz sentido buscar um custo de vida baixo. Daqui a 6 anos, quando você vê uma conta de luz a R$ 1.000, você vai lembrar desse gordito salgado, aquele gordito, e vai lembrar, pô, o cara falou uma coisa que tinha razão. É muito melhor não depender. O sistema vai. Nós vamos virar a Venezuela, campeão. Não importa se é Bolsonaro ou Lula, não interessa. O Brasil está caminhando para uma Venezuela. Mas o que é a Venezuela? A conta de luz é tão cara que ninguém aguenta pagar. A carne na Venezuela é tão cara que ninguém aguenta comprar. E aí nós estamos caminhando para isso, só que não é, ninguém está declarando, vamos virar uma Venezuela, vamos virar. Não, ninguém está declarando, mas está chegando. Então, quando você consegue independência nesse sistema, o que que vai acontecer? Você não vai ter custo, cara. Seu custo vai ser mínimo. Ah, e a gasolina? Cara, meu, a primeira coisa que tu tem que fazer, trocar o seu possante por um possante que seja econômico e ir na cidade poucas vezes. Ir na cidade poucas vezes, habituar a comprar álcool, por exemplo, né? Eu não compro gasolina, eu compro só álcool, né? Ah, mas você é louco, gasolina rende mais. Gasolina é batizada, o álcool é menos batizado. A gasolina, ela tem álcool dentro dela, às vezes mais do que a própria gasolina. Eu prefiro álcool, cara. E aí, tu pega o álcool, por exemplo, tu consegue preservar ele em galões, né? E, por exemplo, eu vou pra cidade 2, 3 vezes por mês, sei lá. Eu gasto aí meio tanque por mês, um terço de tanque por mês. Meu, você consegue estocar álcool para 6 meses. Aí você vai pegando preços menores. Pegando preços menores e estocar. É o que dá para fazer, cara. Só que assim, é sair menos com o carro. Essa é a verdade. Usar o carro no mínimo possível, velho. No mínimo, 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 mínimo possível. E aí você vai sobreviver. Ah, mas e aonde que nós vamos parar? Nós vamos parar no momento, meu irmão, que assim, o sistema vai colapsar. Você pode ter certeza. O cara que é gari, que é atendente do supermercado, balconista, o cara que técnico em enfermagem, soldador, você acha que essa galera vai aguentar pagar 64% de ajuste de conta de luz todo ano? Não vai, velho, não vai. O sistema vai quebrar, campeão, vai quebrar. Se você nunca ouviu falar de Nezara e Gisara, pode ter certeza que vai ser 10 vezes pior. 10 vezes pior. Meu, com o preço das coisas aumentando do jeito que tá, o brasileiro não vai aguentar bancar, velho. Não vai aguentar bancar. Então, o salário médio de um brasileiro,
que forma os seus 60% do Brasil, 60%, é até 3 mil, R$ 3.500, velho. 3 mil, R$ 3.500. Então, o que acaba acontecendo é o seguinte: se até R$ 3.000, R$ 3.500, existe um relógio, é o tic-tac da destruição. Por quê? Pô, se todo ano vai aumentar o preço absurdo, vai chegar um momento que ninguém vai aguentar. Aí esse cara fala: tem que privatizar. Privatizou lá os setores da Petrobras, não mudou em nada, ficou caro do mesmo jeito. O povo gosta de lacrar, é lacrolândia. Ou lacra para esquerda ou lacra para direita, meu irmão. Não mudou em nada, vai precisar. Vou privatizar. Isso, privatiza para Jorge Soros, o maior narcotraficante do mundo, né? É, privatiza para ele mesmo. Vende a Vale do Rio Doce para o cara, né? A 1 bilhão de dólares. No ano seguinte, a Vale lucrou 6 bilhões de dólares. Isso. E aí, meu irmão, faz isso, privatiza, tira o ouro do Brasil. É, exatamente. Vai privatizando tudo. Privatiza tudo mesmo. É isso aí. O brasileiro não entende nada, cara. Então, o que eu digo para você é o seguinte: morar no campo é menos custo. Menos custo, velho. É o que eu sempre falo. Se você começa a produzir, aí você pode vender ovo, né? Ovo de caipira não é uma coisa barata. Você pode produzir alimento, por exemplo, melancia é uma coisa fácil de cultivar. Cara, uma melancia num centro de alimentos, cara, que eu fui lá em Belo Horizonte, eu paguei R$ 47 numa melancia. E eu já produzi melancia aqui na fazenda, assim, absurdamente, cara. Absurdamente. Na primeira fazenda, eu peço perdão, absurdamente. Nessa aqui eu não sei se vai vingar, né? Porque o terreno é diferente, a terra é mais marrom, a outra, né, a terra ela tinha mais cálcio, não sei se vai vingar. Mas o que acontece? Melancia, cara, pô, uma melancia R$ 47, velho. R$ 47. Aí eu digo para você, e melancia tem alimentos que são extremamente fáceis de cultivar. Aí eu digo, os caras não acreditam. Aí aquele que se resguardar, ele vai sofrer menos. Ah, mas eu tenho um emprego, eu tenho reputação, meu irmão, o sistema vai colapsar. Daqui a 10 anos você conversa comigo. Ou você acha que o preço, não pensa, o quanto que foi o reajuste da comida, da carne, do pão, do gás, da gasolina, o reajuste agora da conta de luz, bandeira vermelha. Meu irmão, ninguém vai aguentar pagar, cara. Não tem salário que banque esses caras. O deputado, em 2018, um deputado custava 2,5 milhões de reais aos cofres públicos, que é o cofre brasileiro. Em 2018, em 2022, custa 24,5, ou seja, aumentou 10 vezes. O salário e os custos do deputado aumentaram 10 vezes em 4 anos. Então, eles estão reajustando o salário deles de acordo com a inflação. Você não. Então, é por isso que eu sempre falo para as pessoas parar de defender esse sistema e o mínimo possível. E ter o mínimo possível, porque é a única maneira de preservação, cara. Essa é a única manipulação. O nível que a coisa chegou, o nível, ó, esse aqui também, eu não vou assinar Folha de UOL, né, meu irmão? Folha de São Paulo nem de brincadeira, né? Então, olha só, basicamente, olha o nível que a coisa aumentou, né? Maior alta será de bandeira vermelha, patamar de 1, 63,7%, amarela vai subir 59%, e vermelha patamar e vermelha patamar aqui não tá bem, entendido. Patamar 2, né? 3,2%. Cara, olha o preço das coisas, ó, só para você poder ver aqui, ó. Bandeira verde continua sem cobrança adicional. Cara, a coisa vai ficar pesada, meu irmão. Vai ficar. As pessoas acham que não vai, mas vai ficar pesada. Aí eu digo para você, não tem salário que aguente. Não tem salário que aguente. Quantas pessoas. Cara, eu tenho uns vídeos aqui no meu canal que eu falei de roça. Teve uma mulher que a filha dela mora fora do Brasil. E a filha dela juntou dinheiro, mandou para a mãe comprou uma roça e tá exatamente produzindo as coisas na roça. O custo cai. A roça, ela tem custo. Se você comprar, você construir uma fazenda, é caro. Você comprar uma fazenda que necessita de manutenção, é caro, né? Agora, se você compra um imóvel modesto, que não precisa de tanta manutenção, dá para manter, é baratinho. Agora, o ideal, muitas vezes, é você não ter a conta de luz atrelada ao seu nome. Se tiver, não tem problema. O que que você vai fazer? Você vai simplesmente desligar. Eu faria isso, eu desligaria o disjuntor, se exploda, plantaria árvore na frente do imóvel para ninguém ver e que se dane, cara. Eu não usaria mais a energia, sabe? Pagaria a taxa mínima. Taxa mínima e que se dane, se eu não fosse mudar o imóvel. Mas é o que eu te falo, o preço está ficando assombroso.
O salário mínimo, ele não está subindo 64% em 6 meses, em 1 ano. Não está, cara. O salário mínimo ele tem reajuste de 8, 10, 12% no máximo. Agora, o preço das coisas. Meu irmão, eu não vou falar que eu ganho mal, que eu vou ser hipócrita. Eu já mostrei no Telegram lá como é que eu faço com meus empreendimentos. Eu estou assustado. Que dirá os caras que ganham pouco, velho? Que dirá os caras que ganham pouco? Imagina isso aqui, velho. Todo ano. Aí eu falo para as pessoas assim, infelizmente vai ter um momento na nossa vida que ou as pessoas brigam e elas não vão brigar. O brasileiro ele não é o brasileiro não é ser humano, né, cara? É animal irracional. Então assim, o brasileiro não vai lutar, né? Vai lutar pouca gente. Então, infelizmente, é nós que estamos incomodados com esse valor absurdo. A gente que mude a nossa mentalidade, mude a nossa estratégia. Cara, e eu falo, aí você fala assim: ah, mas eu vou tacar um fogãozinho a lenha lá na cidade. Cara, eu recebi um vídeo. Teve um cara que foi multado porque ele estava acendendo um fogão a lenha, né, para fazer comida para os filhos. O cara tinha 3 filhos. Tem, né? Peço perdão. E aí ele faz comida no fogão a lenha, porque o gás está caro. Aí o fogão a lenha, geralmente ele solta fumaça quando a lenha está começando a pegar fogo. É aquele momento que não tá o fogaréu, né? É o momento que a lenha tá pegando, onde ela fumaça. Os vizinhos denunciaram, velho. Denunciaram. Porque o cara mora um pro lado do outro, aí chegou lá a defesa civil lá da prefeitura e multou o cara, velho. Multou o cara porque o cara tá usando o fogão a lenha. Que maravilha. Então eu falo, vizinho é uma. Cara, se vizinho fosse bom, muro não existia. Se vizinho fosse bom, o muro não existia. Vizinho é a maior praga que existe, cara. Entre viver com o alien versus predador do lado de fora da casa e um vizinho, o alien é menos pior, velho. Vizinho é uma praga, campeão. Então, eu digo para vocês, não é bom ter vizinho, tem que ficar longe de vizinho. Eu tenho pessoas que moram relativamente próximo de mim, não tão próximo, alguns quilômetros, né? Que assim, eu consigo trocar ideia, comprar alguma coisinha, mas eu não quero intimidade, entendeu? E aí acontece, vizinho um do lado do outro é terrível. Uma hora é seu amigo, uma hora é seu inimigo, e em qualquer oportunidade vai querer te denunciar. Então, não é bom ter vizinho, não é bom. Nem tu planta uns eucalipto, planta umas árvores que tampa com a porcaria e fique longe. Agora, vizinho é complicado, cara. Vizinho é complicado. Eu falo para você que é o seguinte, olha só. Eu fiz o parto da. Eu não vou falar aqui, né, nome de filho, mas um dos meus filhos eu fiz o parto em casa. Meu, é normal a mulher gritar, porque ela tá parindo, né? Então ela vai entrar em trabalho de parto, vai ter a dilatação tem que chegar no valor ideal para primeiro sair a cabeça do bebê e depois sair o bebê. E a mulher vai gritar, é um evento que não tem o que fazer. É uma dor, multiplicaria a dor, né, no ato da criação, tá escrito em Gênesis. Cara, se eu tivesse vizinho. Pelo o nível de grito que foi, cara, provavelmente apareceria assim até o um helicóptero da Atena na minha propriedade, cara. E aí o que acontece? Só para tu ter mais ou menos uma ideia, tá? Eu tava conversando com o pessoal que faz esse parto em casa, parto domiciliar, e assim, eu conversando de enfim, pingado, não vou dizer o nome de empresa nem nada, tá, pessoal? E aí eu falei, sabe, meu, vocês já fizeram parto em apartamento, parto em casa, em cidade? Aí eles falaram o seguinte, que a grande maioria das vezes que eles fazem parto é na roça, né? Porque o pessoal tem a condição financeira melhor e é mais tranquilo. Mas tem pessoas que pedem para fazer parto em apartamento, em casa. E eles já fizeram. Eles dizem o seguinte, que quando é parto em casa, a galera junta assim, ó, perto da janela da casa e começa a chamar a polícia e falar besteira, não sei o quê. E os caras têm que explicar para os policiais que os caras estão na manhã tá parindo. E apartamento é pior. Porque aí começa a ligar, as pessoas começam a ligar e, meu, é fudido. Eles falaram o seguinte: quando é apartamento e é casa, é certeiro que vai bater polícia. Certeiro que vai bater. Aí eles dão a dica o seguinte: que a mulher que foi entrar em trabalho de parto, ela aluga um Airbnb, ela aluga um sítio. Aí ela aluga um sítio isolado, né? Geralmente visita o sítio antes, vê. Conversa com o cara, não sei o quê, fala que vai bater um book de foto, não sei o quê. E aí faz em casa, faz um sítio lá e que se exploda, né? Fica uns dias lá e tal. E aí é melhor. Então eu vejo os caras falando isso. Quando é casa e é apartamento, meu, eu fico imaginando o seguinte:
Eu tenho uns filhos assim, cara, ó, filho tem pesadelo. O filho de madrugada, ele dá uns gritos com pesadelo. Tu tem, o que que tá sonhando? Ah, sonhei, não sei o quê. Filho, é assim, cara. Aí você imagina, de madrugada no apartamento, cara. Que maravilha que é. Então, eu digo para vocês, vizinho é uma praga. O vizinho, ele é pior. O governo, numa escala de destruição em massa, o governo tem a nota 3, vizinho tem a nota 7 e familiar tem a nota 10. Nunca esqueça o que eu falei que agora, numa escala de destruição em massa, o vizinho, ó, o governo tem a nota 3, o vizinho a nota 7 e o familiar a nota 10, para destruir a sua vida assim, ó, tá bom? Então toma muito cuidado. E eu digo para vocês porque assim, isso aqui, cada ação tem uma reação. Eu vou te dizer, eu estou preparando a minha família, né? Essa fazenda agora, nós estamos passando perrengue com água, por exemplo, para dar banho nas crianças, a gente tem que esquentar água no fogão a lenha. Muitas vezes a gente tem que dar um corre aí para. Por exemplo, as crianças tomam banho de dia, elas não tomam banho à noite porque é mais fácil, a água fica menos fria. Muitas vezes ocorre imprevisto, a gente tem que esquentar água no fogão, igual hoje eu esquentei água no fogão. E aí tal, tá, mas assim, eu tô me preparando para não, assim, cara, ó, essa propriedade já não tem conta de energia estatal. E eu tô me preparando para usar o mínimo possível de energia, o mínimo, cara, o mínimo, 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 assim, bolar um sistema onde eu consiga ter luz, iluminação e o mínimo de energia possível, cara, talvez para o Wi-Fi e para a internet para o meu trabalho e só, uma coisa desse nível. O jeito que a coisa está se tornando aqui, campeão, está insustentável. Eu digo para vocês, está insustentável. Se todo ano subir 64%, cara, nós estamos ferrados. Não tem mais o que fazer. Meu, é imposto. Não, recorde. É, ó, imposto. Recorde de arrecadação. A arrecadação federal registra recorde de 195 bilhões em abril. Por que que o imposto ele tá sempre em recorde? Todo ano, ano após ano, o imposto de renda ele é recorde em arrecadação. Sabe por quê? Porque o governo não reajusta quem paga ou quem não paga imposto. Antigamente, o cara que recebia até 20 mil reais, ele não pagava imposto de renda. Aí chegou no ano seguinte, a inflação foi 15%. O governo ia falar assim: quem recebe até 23 mil reais não deveria pagar imposto de renda. Só que o governo não fez isso. Quem continuou, o cara continua recebendo 20 e paga imposto de renda. Aí chegou no outro ano, mais 15% de inflação, 10% de inflação. Aí quem recebe 25 ou 26 mil reais não deveria pagar imposto de renda. O governo fez o quê? Continuou com os 20 mil reais. Ou seja, qual que é a estratégia do governo? Não vai reajustar o imposto de renda. E vai chegar o um momento que o salário mínimo do contribuinte, o cara que ganha R$ 1.200, vai chegar o um momento que esse cara vai ser obrigado a declarar. Vai chegar um momento que esse cara que ganha R$ 1.200, segundo a Receita, vai declarar. Tá entendendo? Então, como o governo não reajusta esses valores da Receita, o cara que recebe um salário mínimo, ele vai pagar. E aí, como o governo não está reajustando porra nenhuma, todo ano você paga mais. Então, se você ganha, por exemplo, 50 mil reais, pô, você vai pagar, sei lá, 8% de imposto, 9% de imposto. Só que aí, no ano seguinte, você vai ganhar 70. Por que você vai ganhar 70? Porque teve uma inflação, a inflação foi de 15%, não sei o quê. Aí, sei lá, 15% de 50 é mais ou menos aí 7.500. Você vai ganhar 57 mil reais, 58 mil reais. 60 mil reais para ficar fácil. Você ganhou 50 mil reais, no ano seguinte, você ganhou 60, né? Teve o reajuste da inflação. O governo não está reajustando o programa de arrecadação, não está. E aí o cara que ganha 50, ele paga 8% de imposto. O cara ganha 60, é como se ele continuasse ganhando 50. Teve a inflação, ele vai pagar 10%, vai pagar mais 2%. Então, ou seja, o que o governo está fazendo? O governo não está reajustando nada. Os caras que ganham pouco vão pagar e quem ganha alguma coisa vai pagar cada vez mais. Ano após, escuta o que eu estou te falando. Ano após ano, o imposto de renda, ano após ano, vai ser mais caro do que o ano anterior, porque o governo não reajusta nada. Tá percebendo? Então, isso que está acontecendo. O governo, meu irmão, ele é um grande dragão, quer arrancar o dinheiro de todo mundo, cara. Aí eu falo para as pessoas, chega a beirar a insanidade. Chega a beirar a insanidade. Então, por exemplo, você vai analisar, eu, por exemplo, eu cheguei a pagar há 2 anos atrás.
28 mil reais de imposto de renda. Aí fui lá esse ano, ano passado, né, eu ganhei um pouquinho assim, um pouquinho a mais do que eu ganhei no anterior. De 28 pulou para 35. Aí nesse ano agora deu 50 mil reais, por quê? Porque o reajuste foi alto. Aí, tá entendendo? Ano após ano só vai ficar caro. Eu sou empresário, velho. Eu sou empresário, estou te dizendo. Eles não estão reajustando o imposto de renda, não estão reajustando. Isso faz com que a moeda perca valor. E na hora de pagar o imposto de renda, pô, o cara ganhou 40 mil reais. 40 mil reais no Brasil não dá para nada, a inflação já comeu tudo. Mas aí, o imposto de renda para 40 mil reais é lá 11%, R$ 4.500. Tá entendendo? Porque eles não estão reajustando, então o valor só vai aumentar. Isso é o Brasil, isso é o governo. Eu falo, todo governo tende ao esquerdismo, não importa quem esteja no poder. O governo, em suma, a priori, ele é descentralizado. O poder, ele não, nunca emanou do povo, né? Isso é mentira. Mas o poder, ele não emana só de um órgão, ele emana de diversos órgãos. Por exemplo, esses caras aqui não podem ser anulados por esses caras aqui e vice-versa. E aí, meu irmão, nós temos vários governos mandando ao mesmo tempo. E aí tá aí essa porcariada toda. Por isso eu falo, os caras não acreditam em mim. Aí quando eu falo que o investimento em Bitcoin é o menos pior, por causa disso aí. Porque o Bitcoin, por exemplo, se o cara faz um position, swing trade, ele tira 15, 17% ao mês. Isso para quem investe, para quem entende, para quem faz ordem ouro, ordem de proteção patrimonial, nem sempre ganha todas, né? Para quem entende, não vou explicar isso aqui, vai demorar. E aí, basicamente é o seguinte, ó, é ficar livre, ficar longe disso aqui, ó. Ou você usa menos o governo para você não ser estragado pela inflação, ou você sai do país. É uma das duas, campeão, porque ficar pagando isso aqui daqui a 10 anos, eu não sei. Eu vou te falar, cara, eu vou te falar. Eu não sei como vai ser o sistema daqui a 10 anos. Eu não sei. Do jeito que tá a coisa, daqui a 10 anos, a gasolina vai estar 30, R$ 40. E aí, para eu poder encher o tanque, eu vou gastar aí 3, 4 mil reais. Pelo menos, se dá 30, R$ 40, 100 litros aí dá quanto? Então, assim, se eu for rodar. Então, tá entendendo o que tá rolando com o mundo? O poder aquisitivo do povo tá ficando fraco. As pessoas estão voltando a serem escravas, como elas sempre foram, só que sem a mordaça, sem a corrente. Os escravos do Egito, eles tinham terreno. Plantavam, tinham o gado deles, tinham família e eles contribuíam com o Egito. Aquela história do cara aqui, do faraó, ter os seus fiéis e aqueles caras ficar chicoteando egípcios, isso é mentira, cara. É um ou outro, é um ou outro. Os servos do Egito, eles adoravam o Egito. O povo hebreu, quando Moisés saiu, foi peregrinar fora do Egito, escuta bem o que eu tô te falando, de cada 20 pessoas. 20 hebreus que estavam no Egito, sabendo de Moisés, quando Moisés decidiu ir embora, 20 hebreus, apenas um de 20 foi embora. 19 ficaram. Se o Egito fosse tão ruim assim, ninguém ficava. E aí, eu tô te falando, é o mesmo sistema de agora. E aí, os caras foram lá peregrinar no deserto da floresta. No deserto. E aí, a Bíblia fala o quê? Em Êxodo, fala o seguinte: o povo ainda ficou puto com Moisés. Porque comia do maná do deserto, Deus mandava comida do céu, os caras não estavam reclamando. Aí o povo, ah, mas no Egito a gente tinha peixe, tinha não sei o quê. Claro, meu irmão, não é uma escravidão forçada. É uma escravidão conceitual, né? Então fica a dica para vocês aí, ó. Eu, na minha visão, eu não sou dono da verdade nem nada, mas eu vou te falar. Se todo ano, e eu creio que vai acontecer, ficar nessa nhaca aqui, meu, as pessoas não vão ter condições, cara. Aumento da criminalidade vai ser absurda, porque a galera vai começar a furtar. E aí eu vou dizer uma coisa para vocês. Ah, mas tem o miau. Meu irmão, eles estão trocando, eles sabem quem faz o miau. E vai chegar uma hora chega, meu irmão. Uma hora chega. E aí eu digo uma coisa para vocês, digo uma coisa para vocês. Ou o cara se resguarda com a tua família, longe do sistema, usando o mínimo possível do sistema, ou o cara cai fora do Brasil. É um dos dois. No meio termo, o cara que ficar, ele vai se estrepar. É minha opinião pessoal. Não que eu esteja certo, mas eu creio, né, fielmente, que esse vai ser o futuro daqui para frente, mediante um reajuste tão alto de valor de cobrança de taxa extra na conta de luz. Tá bom? Espero que esse vídeo tenha agregado valor para você. A proposta do vídeo de hoje era mostrar para você que o mundo está mudando e não é para o melhor, tá? Fique esperto.